Not so much joy, couldn't wait for the presence and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am, but right in front of me was the answer. On Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young. Oi, pra você que não me conhece, eu sou o Hélio Canida. E hoje estamos aqui pra poder gravar mais um vídeo pra vocês no canal. Estamos na loja do parceiro e viemos aqui mostrar pra vocês a promoção que já tá lá no Instagram da Jéssica. O que você tá dançando aí, menina? Nada. E um pouquinho mais da loja. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Ô, Mirella. Mirella, não foge hoje, você vai participar. Não, eu tô fugindo. Mostra pra gente aí algum produto hoje, pra gente poder mostrar pro pessoal alguma coisa bem legal. Novidade. Chegou alguma novidade? Chegaram mais teclados mecânicos. Olha. Mais teclados mecânicos. Aqui, ó, são novos, chegaram... É gamer? É gamer. Aí, rapaziada, ó, a galera que gosta do gamer. Preço bom, hein? Branco também, ó, esse aqui tá foda. Caraca, esse aqui tá bonitão, hein? Ele é branco, galera, ó. E fica colorido? Fica também. Colorido, gente, aí. Mouse. Sim, os mouse também, teve reposição. Claro, mouse pad, esse maior, que é o tapetinho. Ah, é aquele grande, né, que fica debaixo do teclado, né? Olha esse mouse aqui, esse branco. Mouse sem fio, branco, galera, hein? Muito bom. Esse daqui é pequenininho, né? Esse é pra notebook, né? Não é? Esse é pra notebook, né? Ele já vem com mouse. É o teu mouse e mouse. Olha. Maneirão também. Nossa, que lindo, lindo mesmo. Ele é macio. Bem macio. É, ele tem essa película de proteção também, por ser branquinho, né? Que legal. Maneiro. A gente gravando aqui e parou um carro de sol na porta do. Ainda tá falando, o cara ainda parou, ainda ficou parado ali. Mirella, e acessório pra telefone e celular? A gente tem aqui? Temos também. Aqui, ó, fone de ouvido. Pra iPhone. Pra iPhone também, carregador. Carregador pra iPhone. Fone de ouvido pra iPhone. Fone de ouvido pra iPhone. Só o cabo também. Nós é, rapaziada, esse cabinho aqui é bom demais. Eu tenho dele e, ó, dura muito. Os headphones. Rapaziada, chegou essa mini câmera aqui, ó. Isso aqui você consegue colocar em qualquer lugar. É como se fosse aquelas mini câmeras espiã, né, Mirella? Isso aí. Olha só isso aqui. Abre aqui pra gente ver. Olha só, gente. Ela tem um dispositivo que é um imã. Ela é 3M, né? Cola aqui no caso 3M. E ela tem um dispositivo aqui que é um imã. Mas ela também dá pra grudar em qualquer lugar, se eu não me engano, porque ela tem um imã aqui. Ó, ela tem um imã. Tá vendo? O imã tá aqui, no caso. É, no caso, você precisa colar ela aqui, esse imãzinho. Aí você vem lá e coloca onde tem alguma coisa, onde tem algum imã assim, ó, metálico. Aí ela filma. Filma escondido. Para as mamães que tem, né, filho com babá, essas coisas, geralmente gostam de ter esses tipos de equipamento para monitorar a criança, né? Mesmo com a monitora particular, né? É interessante. Olha lá. Já vem com cartão de memória? Não, isso não, não, né? Não. Mas ela tem entrada com cartão de memória pra Wi-Fi. Aí. E ela é Wi-Fi, tá vendo? Então, gente, você que viu esse vídeo até aqui, muito obrigado. Não se esqueça de se inscrever e compartilhar com todos. Valeu? Até mais. Fui! Como é que faz, amor? Pede os outros pra poder fazer o quê? Se inscrever no canal, curtir e compartilhar com seus amigos. Não, repete aí.
se inscrever no canal. Como é que faz, amor? Se inscreva no canal, curte e comenta com seus amigos. E compartilhe. Tchau, gente. Fui. So much joy, couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy.